A Connect Sul está no mercado há 15 anos, oferecendo um serviço essencial ao mundo moderno. Tudo com assistência rápida e segura, produtos de primeira linha e a confiabilidade que só uma empresa que está há 15 anos perto de você pode lhe dar. Connect Sul Soluções em Internet. Entre em contato com nossa equipe de vendas pelo telefone 3672-1581 ou em nosso portal www.connectsul.com.br. Já está disponível a lista com os candidatos pré-selecionados na primeira chamada do programa Universidade para Todos, o ProUni. Acesse o site do ProUni e consulte a relação. O programa vai ofertar mais de 174 mil vagas entre integrais e parciais, com 50% de desconto. São 1.460 instituições de educação superior. Os resultados da segunda chamada saem no dia 16 de julho.